As audiências de custódia, elas são uma realidade hoje em dia e elas vieram para ficar em razão do compromisso do Brasil com o Pacto de São José da Costa Rica, que é a Convenção Americana de Direitos Humanos, e outros compromissos internacionais, pelos quais o Estado se compromete a apresentar a pessoa presa em até 24 horas a um juiz competente, sendo certo que esse juiz ele vai decidir a respeito da prisão, né, da pessoa presa. Essa pessoa vai ficar encarcerada ou se ela vai ser liberada, verificando inclusive a necessidade de outras medidas cautelares diversas da prisão. De fato, é uma garantia tanto à sociedade quanto à pessoa presa, sendo que ela vai ser posta à frente de um magistrado e esse magistrado vai verificar não só os elementos da prisão, mas sim a possibilidade de que essa pessoa, se posta em liberdade, seja monitorada pelo próprio Estado com a imposição de outras medidas, como um caso de uma tornozeleira eletrônica, o compromisso de comparecimento a outros atos do processo, servindo inclusive como meio de monitorar a atuação do próprio Estado durante essas prisões, verificando a ocorrência de torturas, ilegalidades, inclusive a própria conduta da autoridade policial. Então é um meio de defesa, de garantia para o próprio preso e um meio de garantia para a sociedade, de que se essa pessoa for posta em liberdade, o Estado vai garantir outros meios de monitorar a vida dessa pessoa fora do sistema prisional. O Poder Judiciário em si, ele vai continuar sendo responsável por julgar o processo, ou seja, dizer se a pessoa presa é culpada ou inocente. Então, o Poder Judiciário ele vai ser desonerado apenas de uma nova análise da prisão, porque a prisão vai continuar sendo analisada por um juiz, né? E o processo, a culpa ou a inocência vai continuar sendo responsabilidade do juiz criminal. Porém, o que vai desafogar realmente é o número de pessoas presas provisoriamente, que no Brasil esse número é maior, inclusive, do que as pessoas condenadas. Eu gostaria de agradecer a Ordem dos Advogados, a Subseção Santos, principalmente nas pessoas do presidente Luiz Fernando, do professor Danilo, né, professor doutor Danilo, pelo convite para tratar desse tema que é extremamente importante e é um tema que veio, como eu já disse, veio para ficar, é uma realidade que começou o ano passado e ela veio para ficar e os advogados e toda a comunidade jurídica precisa atentar melhor para a questão da liberdade e do encarceramento em massa no Brasil. No dia 24